que se levar com uma nos cornos dói um bocadinho. Uma daquelas quando tem aquelas polarronas. Olha, a primeira vez, o meu irmão uma vez Cagam. mandou uma pedra de calçada à cabeça, foi a primeira vez que eu fiquei pedrado. Esqueceste? Pô, não, a Alex esqueceu. Ok. Mas ficou. Isso fez-me lembrar uma piada. Não queres que é conte? Não. Não? Ok, ainda bem. Bom, pessoal, temos de acabar com esta mania de dar nomes de pessoas. Então, caralho, na rias. Já estava assim. Já estão. Contra moços. Tempestade R. Tempestade B. Tempestade de Barranco. Às vezes quando me empate também eu. E nem é pouco. Bastante. Tempestade calçada. Mas está bom, calçada está bom. Ah pá, dá sempre jeito, porque às vezes lá em casa se usa aspirador. Quando a luz vai abaixo preciso varrer o chão, não tenho nenhum. Assim, chuveiro, uma puta de uma vassoura, é certo bom. Tempestade X. Vamos todos dar um. Elefante. Next. Porque eu ainda fui perder tempo aqui neste lado. É perigosíssimo. Então, olha lá. Vou ver quando está puxado de lápis é assim. Imagina se eu tivesse levado com a ponta nos olhos. Mas há uma vista direta. Mas era uma vista também pior. Ora, com a tempestade com a letra N, vamos decifrar aquelas leggings e aquelas coisas. Olha lá para isto. Vou ver com uma tempestade de lápis nos cornos. Imagina se isto não tivesse caído. Banando no olho. Foda-se! É V, não é F. Desculpa, Joel, desculpa. Isto foi sem querer. Desculpa. Desculpa, amiga, sério, foi sem querer. Mas a minha tinha ficado muito mais macia.